No final deste mês vamos, mais uma vez, para a Conferência das Nações Unidas das Alterações Climáticas. Continuamos a apresentar propostas assentes em dois princípios. O primeiro é de que somos os campeões do clima e, portanto, já estamos a fazer mais do que qualquer um dos outros. E, a esse respeito, permitimos não ter que apresentar propostas que visem cumprir as metas de redução necessárias apresentadas pelos cientistas. O outro princípio que a mim me parece que também acaba por condenar qualquer sucesso de negociação é de que nós temos que aproveitar as alterações climáticas, de certa forma, para se fazer um acerto de contas com as economias emergentes e que têm níveis de poluição e de emissões mais elevados, ignorando, por exemplo, que grande parte dessas emissões se deve ao que foram as deslocalizações das multinacionais europeias para esses países. Esse argumento do somos os que estão a fazer mais é quase infantil, é quase como se alguém achasse que nós estamos a fazer uma corrida não contra as alterações climáticas, mas de uns blocos económicos contra os outros. E quem ficar em primeiro, o clima não muda. Existe uma ideia que se vai instalando, que todos os grupos políticos estão de acordo nestas questões das alterações climáticas, e essa é uma mentira que tem que ser desmascarada. Por exemplo, ainda esta semana vamos votar uma resolução sobre as ajudas de Estado e o combate às alterações climáticas, e o grande ponto da agenda do PPE, o grupo político da direita onde está o PSD e o CDS, para esse debate sobre essa resolução, era dizer... impedir que nessa resolução estivesse a posição de que as ajudas de Estado à indústria fóssil não serão permitidas. E isso, inclusive, impediu que houvesse uma resolução conjunta, pelo menos até agora, porque o PPE não abdica de continuar de manter as ajudas de Estado à indústria fóssil. A nível mundial, as contas estão feitas, a nível mundial estamos ainda numa fase em que, por dia, os subsídios às indústrias fósseis somam 10 milhões de euros, 10 milhões de euros por dia a nível global. Não estamos a falar de uma ajuda pequenina e que esteja a esmorecer, estamos a falar ainda de um financiamento fortíssimo. Indústria esta que depois aproveita para definir, controlar os preços dos combustíveis e de tudo e acaba por definir mais a política do que propriamente os governos. Os governos pagam às gasolineiras para serem pressionados, para prejudicarem o interesse público, inclusive a fazerem lobby junto dos próprios agentes políticos. Aliás, não é por acaso que há tantos escândalos de portas giratórias relacionados com a indústria fóssil. Também há aqui sempre e sistematicamente uma descoincidência muito grande entre as declarações de intenções e depois aquilo que é a realidade e a prática. E nós não só não estamos a contribuir para a adaptação nestes países, como depois fechamos as fronteiras e levantamos muros e erguemos muros para evitar que refugiados, também climáticos, entrem no território europeu. E, portanto, tudo isto é uma discrepância entre os instrumentos e as responsabilidades, porque as alterações climáticas são uma obra, por assim dizer, das economias mais desenvolvidas. Claro. E se nós hoje pedimos às economias em vias de desenvolvimento que o façam respeitando o ambiente, ou seja, que o façam de uma forma diferente daquela que nós próprios fizemos, tem que haver instrumentos que apoiem essas políticas. Não basta estar a dar lições de moral, ainda por cima dadas por quem não a tem. Também é inevitável pensarmos que cada ano que passa estamos mais perto de 2030, o ano fatídico da redução de emissões para evitar o aquecimento irreversível do planeta. Thank you.